Olá, Brasil! Olá, Santa Bárbara do Oeste! Olá, sejam todos bem-vindos. Estamos começando mais uma edição do Jornal da TV SB Notícias nesta segundona pós-Natal. Hoje é dia 26 de dezembro de 2022. A partir de agora, o Nilson Araújo levando para você as principais informações do Brasil e do mundo. A partir de agora, você interagindo aqui junto conosco, tem o nosso WhatsApp, o WhatsApp do povo, onde você interage, envia mensagens, áudios aqui para o nosso jornal, tá bom? É o 997-824426, repetindo, 997-824426. Fique à vontade, tá certo, meu povo? Vai se inscrevendo aí no canal da TV SB Notícias, clique no gostei e ative o sininho, tá certo? Todas as vezes que nós entrarmos no ar, você será avisado. Então, vamos que vamos. Vamos em frente, que atrás está cheio de gente nesta segundona maravilhosa. Tudo de bom para você. Uma ótima, ótima manhã de segunda-feira. Olha, nós começamos aqui o nosso telejornal. Atenção com uma notícia lamentável, uma notícia muito triste. Olha aí, cinco pessoas da mesma família morreram afogadas, hein? Elas são aqui da região de Sumaré, morreram em Tietê, não é isso? Olha aí, cinco pessoas, uma criança de 3 anos, ela teria se afogado e o restante da família teria tentado salvar a vida dessa criança, isso. Mas, lamentavelmente, os outros 4 integrantes acabaram sendo arrastados e morreram afogados. 5 pessoas, minha gente, 5 pessoas. Isso ocorreu no sábado, em Prainha, no rio Tietê, 2 córregos. Fatalidade aconteceu com as vítimas, lamentavelmente. Pessoas jovens, crianças. O corpo de bombeiros atendeu a esta ocorrência. A família banhava no rio quando essa criança de 3 anos começou a se afogar. Ela tentou se agarrar a outra de 9 anos e as duas se afundaram. A avó de 51 anos e os pais das crianças de 25 e 29 anos tentaram ajudar, mas acabaram se afogando também. Os bombeiros entraram, encontraram, né, os corpos de 4 vítimas no sábado e do pai da família na tarde de ontem, domingo. Hein? Que Natal, hein, gente? Que Natal, pelo amor de Deus, hein? Os corpos foram levados ao IML de Jaú e o sepultamento deve ocorrer hoje, segunda-feira pela manhã. Lamentavelmente, é esta triste notícia que nós começamos aqui o nosso Jornal da TV SB Notícias, né? Olha, é por isso que eu falo que você tem que tomar muito cuidado nessas represas, nesses rios, nesse tempo de estiagem. O verão, o calor está aí, mas temos que tomar muito cuidado. Não entre em locais que você não conhece, né? Evite entrar em locais que você não conhece, né? Não sabe como que é ali a situação, se é fundo, se é raso. Essas represas hoje em dia, na maioria das cidades, tem represas de fácil acesso. Por isso que nós pedimos também aos órgãos competentes para que sinalizem, né, para que possam adverter, né, com placas de orientações para que as pessoas não adentrem a essas represas. Veja só, cinco pessoas da mesma família. O velório está acontecendo agora pela manhã, nós temos as informações. Família aqui de Sumaré, Três crianças, a avó, o pai e a mãe. Lamentável, né? Tem a foto da família? Põe pra nós, gente, aí, olha. Olha que família linda. Que família linda que a gente tem. Essa é a foto do rio, né? Onde ocorreu, né? Lamentavelmente, olha. Mas a família linda. Veja aí. Os 2 filhos, a avó. Olha lá, aparece outra lá meio de fundo, junto com a avó. E é o pai e a mãe, lamentavelmente. Motorista de aplicativo sofreu aí um assalto. Levaram o carro, levaram documentos, celular dele. Foi aqui em Santa Bárbara do Oeste. Levaram
na saída aqui da cidade. Levaram até dinheiro, viu? Esses motoristas, eles se arriscam também, né? Olha aí, 35 anos, vítima de assalto. O boletim de ocorrência foi registrado aqui na delegacia do município de Santa Bárbara do Oeste. Por volta das 10h15 da noite, ele foi solicitado por um indivíduo com o nome de Matheus para uma corrida na rua Tabajaras, no Jardim São Francisco, até o Laudice. E no local embarcaram três desconhecidos que ocuparam o banco traseiro. O motorista passava pela 15 de novembro aqui do centro da cidade com o veículo Chevrolet Prisma, placas de Santa Bárbara, e próximo à garagem municipal, um deles encostou o revólver na região abdominal do motorista e anunciou o assalto imediatamente. Levaram R$ 400 em dinheiro, cartões bancários, e levaram também o veículo da vítima, né? Lamentavelmente, o risco desses motoristas que trabalham por aplicativo é grande. Mas graças a Deus não aconteceu nada com esse motorista. E o golpe, hein? Tome cuidado com o famoso golpe do WhatsApp. Teve uma pessoa aqui que perdeu R$ 950. Você perder R$ 950 num final de ano, meu amigo, meu irmão, é triste, hein? É triste. Só você sabe o quanto você suou para ganhar esses 950 ou até mais, né? Pessoas que caem em golpes com valores maiores. Essa pessoa, ela caiu nesse golpe de solicitação de dinheiro pelo WhatsApp. A mãe, acreditando que a filha pediu dinheiro para pagar as contas, aí perdeu, né, 950 ao realizar um Pix. Boletim de ocorrência foi registrado. Caso ocorreu no bairro Santa Luzia, aqui em Santa Bárbara do Oeste, né? Olha aí, além desse caso aí do Santa Luzia, tem mais uma situação no bairro Santa Luzia, no mesmo bairro. Uma pessoa que perdeu R$ 200. Ela estava passando, trafegando pela rua, em uma das ruas do bairro, quando foi abordada por um indivíduo ali no bairro Santa Luzia. E esse sujeito, essa pessoa desconhecida, levou R$ 200 em dinheiro que estavam em poder da vítima. É isso mesmo, o cara chegou, anunciou o assalto e levou R$ 200 no mesmo bairro, no Santa Luzia, né? E ainda a vítima levou um soco, foi agredida pelo criminoso. Olha que absurdo, registro esse também na delegacia de Santa Bárbara do Oeste. Olha aí, ó, levaram a carteira da vítima. A vítima voltava para casa quando foi abordada por esse homem e que levou o soco no rosto. A vítima levou o soco no rosto. Ele caiu no chão e foi obrigado a entregar a carteira dele. Valor de R$ 200 e o cara fugiu a pé, né? Lamentavelmente. Olha aí, bandido, cadeia nele, né? Cadeia. A polícia militar já tem pistas aí desse suspeito, hein? A polícia militar já tem pistas e me parece que, olha, nós vamos ficar atentos porque as informações que chegam para nós aqui é que através de uma câmera de segurança, que inclusive tem em estabelecimentos comerciais ali da região do bairro Santa Luzia, a polícia já tem informação do paradeiro desse suspeito, hein? Há sim já uma pista aí de quem seja. A gente vai ficar atento para trazer para vocês aqui maiores detalhes. Meu povo querido, meu povo amado, segundona, ao vivo aqui com o nosso Jornal da TV, SB Notícias. Passei hoje pela manhã aqui já pelo centro da cidade, pessoal aí, algumas lojas, a maioria, né, com as portas fechadas, abrem após ao meio-dia. É isso aí, hein, o pessoal já com aquela ressaquinha de Natal, né? Mas agora, última semana do ano, esperamos nesta última semana do ano estarmos aqui com vocês trazendo as notícias em primeira mão para você. E amanhã a gente volta, amanhã terça-feira, voltamos com mais uma edição do Jornal da TV SB Notícias. Fiquem com Deus, mexeu com você, mexeu comigo. Tchau, meu povo, valeu!